Pivô da crise que quase levou a uma guerra civil, o grupo Wagner tem atuado ao lado das forças russas na guerra da Ucrânia. Você sabe como surgiu essa organização paramilitar? O Jornal da Cultura explica para você. O grupo Wagner nasce no meio dos anos 2010, da década de 2010, para atender uma necessidade crescente do exército russo, primeiro, de atuar no fronte, né? A Rússia havia acabado de começar uma missão na Ucrânia, né? Com a ocupação da Crimeia e o início de uma guerra civil na região do Donbass. Então, o Grupo Wagner é fundamental para iniciar essas operações em outro país, numa ação que não poderia ser associada ao Estado russo. Em paralelo a isso, a Rússia também começa campanhas para influenciar a política e a geopolítica de países africanos e no Oriente Médio, especificamente na Síria, onde seu exército, o exército russo, não poderia atuar diretamente para não complicar a questão com Israel, que é um aliado estratégico tanto da Rússia quanto dos Estados Unidos, e a gente tinha também questões ali com o Estado Islâmico, onde o Bashar al-Assad vinha numa espiral descendente, e a Rússia é um tradicional aliado da família Assad. Nessa campanha de anexação que a Rússia empreendeu contra a Ucrânia, o grupo Wagner atuava no fronte, em batalhas como a gente viu agora, onde o Wagner foi fundamental, né, em Bakhmut, uma batalha que durou meses, né, e ele tem um número que é flexível. Então, o Wagner não usa necessariamente militares de carreira, pode usar ex-militares, como também pode usar ex-condenados, né? A gente viu muitos episódios onde seu líder, o Prigozhin, recrutava condenados, né, nas prisões russas. Quando a gente fala em forças militares privadas, né, em paramilitares, tanto os soldados, né, tanto os militares de carreira, quanto esses outros mercenários, eles são pagos. Então, o militar de carreira que recebe, ele está sujeito a uma estrutura militar, cujo chefe normalmente é o presidente da República ou o primeiro-ministro, né? A força paramilitar privada, ela se difere da força militar estatal na medida em que ela é basicamente como uma empresa. Então, a gente pode dizer que o Prigozhin é o CEO, é o presidente do Grupo Wagner. Então, ele, mediante negociações, e consegue um contrato, por exemplo, com o governo russo para atuar no Mali ou na Síria, ele vai manusear, vai trabalhar com aquele orçamento e vai contratar os homens necessários para realizar aquela missão. Por ser uma força paramilitar e privada, esses homens que trabalham para Prigozhin, que trabalham para Putin, eles não estão sujeitos a punições militares. Então, por exemplo, esse motim que aconteceu ali, esses homens não vão ser julgados pela corte marcial, pelas leis militares, não vai haver a instauração de um inquérito militar para julgá-los. Eles vão ser julgados pela lei de traição russa, da Constituição russa, como se fossem civis, sobretudo porque estavam em território russo.